moçada do YouTube, tudo bom? Tô aqui hoje com o Igor, tô aqui na tenda dele aqui. Ele vai mostrar pra vocês aqui os arreios, vai mostrar as funções de cada um arreio aqui. Mais os arreios de cabeça que tá por aqui, né, Igor? É. Ele vai mostrar pra que serve, eu não entendo de nada, só vou mostrar mesmo. E antes de começar aqui a mostrar, vamos fazer uma toadinha aqui pro povo. Quando a saudade apertar, eu juro que vou te buscar, aonde você estiver. Você é a minha vida, minha joia preferida, eu amo você, mulher. És a flor do meu jardim, você nasceu só pra mim, eu nasci só pra você. És a minha alegria, meu pranto, sabendo que eu gosto tanto, é da sua maneira de ser. Você partiu, foi-se embora, eu juro que nessa hora não consegui te esquecer. Porque te ama é o mais certo, estou de braços abertos, pronto pra te receber. Se liga aí pro salão de aquecimento. Pronto, moçada, tô aqui agora aqui com o Igor, aqui ó. Os arreios dele aqui. A metade. Rapaz, tem um bocado de trem aí, não tem? Eu não armei tudo não, não. Esse aqui vou poder fazer, mas não. Tem que fazer mais outro, maior. Tem mais arreio por aí, então, informado. Então, gente, Igor, eu queria que você me falasse o nome do. Quer dizer, tudo arreio de cabeça aí, mas claro que pra classe de vaquejada, todo mundo vai entender que cada um tem uma diferença do outro. É verdade. Isso pra quem entende, né? Pra gente leigo, não tô vendo tudo parecido aqui, mas. Cada arreio aí é uma ação, o calo toma uma reação, o calo vem, a gente vai. Tentar cobrar do animal, a reação do calo vem, entendeu? Sim. Um bando de gente me fala, ô cantor, rapaz, fala aí aquele pra mim, eu faço e dou aqui na mão. Mas o cabo não vai cobrar o calo certo na hora que o calo precisa, que tem a dificuldade pro cara cobrar ele. Aí o cabo tem que saber isso aí. Então não é a pessoa só fazer ele usar um arrei só. Quer ver o calo usa aquele arrei só e ele relaxa com aquele arrei. Então ele relaxou de boca, o cara vai na cara, entendeu? Entendi. Ele relaxou de cara, o cara vai de boca. E cada passo é uma reação que o calo dá que a gente vai cobrar dele. Esse arrei aqui é uma estrovega. Pode dar uma chegadinha pra mostrar mais pra ver quando ele pega no arreio. Tem um carro que chama QT, que foi nosso criou, né, pai? Foi. E ele começou correndo com essa briga, QT. Começou correndo de arreio de com bridão. Na verdade, o bridão que a gente fala é esse aqui, ó. Entendeu? Sim. Esse bridão, que a mão chega mais atrasada na boca do carro, através dessa argola que é maior. Sim. A mão chega mais atrasada pro carro, não sente muita reação, o dele é ponto. Aí depois que eu o QT, eu botei com essa briga. Que os arreios daqui, quase tudo foi comprado pra QT. Aí ele fica bom na estira. Quando chega na puxada, ele tem que vir pra estrovenga. Por quê? Porque a estrovenga, quando o cara aperta ele, ela dá essa reação que sobe aqui, abrindo a boca do animal pra cima, entendeu? Eu sei. Então não. Ele se entrega. Quando ele amortece aqui, o cabo afoga. Ele tá no conforto do cara derrubar o boi. Aqui abre dele, aqui é um cabrecho, aqui é uma brida montada, e corte dele é uma leve de estira. Aqui é um bridão de correção. Correção de calo, um calo já valente, entendeu? Esse aqui é o. Porque no caso, essa grande aqui é pra dar uma domada no bicho, quando ele tá pra, muito. Pra correção, pra caminhar um carralo, você corrigir um carro, cobrar de um carralo, entendeu? Que ela é. Eu move, tá ela? Sim. Ela é toda solta, os dois lados. No caso, ela se movimenta um lado. Ela cobra do animal, você não pega muito peso, né, Zé? Isso aqui não pega peso pra cobrar. Ela mesmo, ela faz a reação dela, ó. Ela. Qualquer toquinho que você der aqui. Agora tem que ter a mão leve, né? Sim. E aqui é pra iniciar os potros, é isso aqui. A gente inicia com isso aqui. Qualquer bicho, ou um potro, ou uma mula. É o bridão. Entendeu? Um potro, uma mula. Entendeu? Aqui é um breque cara mole. Não é o mamulengo, o mamulengo ele faz assim e dobra assim. Que é outro arreio que eu montei pra QT também. Essa brida aqui, que é um amigo da gente de Juazeiro que inventou esse arreio. Esse aqui já é diferente. É. Um amigo da gente de Juazeiro, deixa até um abraço pro cabo aí e falar que foi uma experiência boa danada que ele lembra fez. Lembra o nome do cabo, né? Não lembro, bicho. Então vai pra ele aí. Se ele ver esse vídeo aí, ele vai saber que foi, entendeu? Que foi, né? Aí eu botei aqui a cara macia pro cavalo, né? Finalmente não tem, cobrando não, o queixo. Não tem cortadeira, né, aqui? Entendeu? É, não tem cortadeira. É lisa. Cobrando o queixo, uma corrente de moto no queixo, porque se ele abrir o conforto é embaixo, mas embaixo vai agredir ele, entendeu? Aí eu faço isso por a minha cabeça mesmo. Eu sei. Aqui é um bridão de caminhar a cavalo. Isso aqui é um arreio que eu mesmo fiz pra cobrar um bicho quando tá tirando a cara, ver se defendendo. Esse aqui mesmo cobra dele, entendeu? Ah, entendeu. Aqui é um breque pra gente. Que eu montei até botando no cavalo de pai. Isso aqui é um breque cortadeira, né? É, botar no meu cavalo aí. Que eu comecei a puxar boi. Eu comecei a puxar boi, eu tinha 3 anos de idade. 3 anos de idade eu já puxava boi. E chegava nos parques de vaquejada, o povo já pagava pau pra mim. Com 3 anos? Com 3 anos de idade. Agora, meu amigo. E nisso, tô até hoje.
E acharia que com 3 anos de idade eu botava boi mais do que hoje que estou com... O povo conhece ele pro Zoinho, porra. É. O nome dele é Joinho. Você já quer uma cena que eu fiz novinho, nunca nem usei o nome dele. O povo me conhece pro Zoinho Aborador. Mas meu nome é Joinho Sorrinho. É, então tá mudando pra Zoinho Mentira. Olha aqui o Jota. Sim, aí. Não, porra, assim, aí... Tá bom. Então, peraí, vem cá, porra. Vou mostrar um negócio aqui. Vem cá, tem mais coisa aqui. Mostra aí o cavalinho dele, ué, começou a derrubar. Ah, ele com 3 anos de idade, como não, eu não, isso aí não sei não, esses dias, esses com 3 anos de idade eu não posso falar, né? Eu não era nascido. É verdade. Aí o Carralo agora derrubou ele a semana aí. Foi, né? Aí me ligou, né, vai mexer o Carralo. Nem não era raibulizo, olha aí. Aí nós vamos ver, o Carralo dele tá baixando demais. Mas não disse que esse Carralo te derrubou? Aí nós vamos botar, aí, nós vamos usar. Uma coisa pra saber só eu, Igor. Mas agora todo mundo vai saber. Aqui. Agora todo mundo vai saber. Aqui é o que eu começo a tomar os porros do chão. Sim. Tá? O brabo começa a tomar do chão, o charretinho com isso aqui. Aí depois vem pra aquele bridão que eu monto. O Carlos tem a dificuldade, eu boto esse aqui que é um levantador, se ele baixar demais. É modelo de arreio demais. É. Entendeu? É um levantador. Aqui é um bridão pra domar puto também. Entendeu? Aqui já é com o Carlos mais agressivo. É um Carlos retinho do boi que aí na faixa fora de hora. Entendeu? Não pode. E aqui é outro levantador mais sensível, entendeu? Que também a pessoa tem que ter a mão leve, né? Que é um animal que pode criticar o tanto da boca do cavalo e ter uma reação. Quanto mais judia o bicho é que ele vai tentar se defender. Uhum. Não pode, né? Uhum. Então tem que fazer o cavalo tem que fazer as coisas por ele querer. Então, gente, ó. O intuito da gente estar mostrando esses arreios de Igor aqui é o seguinte. É porque tira qualquer dúvida de. Se alguém tem alguma dúvida aqui. Porque tem muito vaqueiro de araque, né? Tem muito vaqueiro de armação. Porque canta e já disse que canta vaquejado, já disse que é vaqueiro. E não é por aí que funciona. Isso aqui é um negócio muito complicado. Você vê que cada arreio tem sua função, ele sabe todas as funções, porque ele é domador também de animal. Em seguida a gente vai fazer um vídeo depois. A gente vai organizar um vídeo, ele fazendo o processo de domagem, acho que é domagem, né? O nome do tem um potro, ele vai mostrar ele aí nesse tanto aqui, que quando ele tiver... Agora tem que acompanhar passo a passo dele até justamente para aprontar o cavalo, esse, não é 2 dias, né? Esse vídeo que a gente vai fazer, esse vídeo que a gente vai começar a programar, vai ser um vídeo que vai demorar para sair. Por quê? Porque a gente vai mostrando passo a passo, por etapas. Tem até o Instagram dele aí, que é o Presente Beck, tem o Instagram do cavalo. Porque, é o que, rapaz? Tá bem já. É porque, veja bem, às vezes o cara diz, não, eu sou vaqueiro. Eu sou vaqueiro, mas ser vaqueiro não é só dizer. Não. É fazer. Tem que ter o dom. Eu mesmo nunca e disse. E é o vaqueiro da vaquejada, é o vaqueiro do gibão. Da caatinga. Vaqueiro do gibão, vaqueiro da caatinga. E é o vaqueiro isso pra aqui, tudo. Isso aqui, esse arreio aqui, é tudo eu que monto, entendeu? Você pode ver com o acabamento de minhas rédeas como é. Vem cá, mostra aqui, teste pra tu ver. Olha os acabamentos que eu dou aqui nas rédeas aqui. Encosta aqui pra ele ver. Entendeu? Aqui é tudo eu que monto. Ninguém monta o arreio. Eu pesquiso muito esse tomador de rédea aí. Meu amigo Gilson Nelore. Rapaziada do Vaca Branca aí é o show. Então, pra concluir o assunto que a gente tava aqui, eu, por exemplo, eu sou envolvido no meio, através de vocês, claro, que eu nunca fui vaqueiro, nem sou. Mas quando voltar agora vai ter que cuidar. Eu não gosto, eu adoro a vida, mas eu não sou vaqueiro. Eu nunca disse assim, eu sou vaqueiro. Por quê? Porque eu não entendo direito. É você montar mais ou menos num animal ali que nem todo mundo sabe, principalmente um animalzinho de cavalgada, de caminhada. Eu agora vou começar com o Igor aqui, a gente vai. Inclusive vai até fazer uns vídeos aí depois puxando o boi aqui, que ele tá organizando aqui. Vai, a pista, pode prometer. Aqui, organizando, vai passar um arado ali na pista dele, vai ajeitar os animais, que ele tava com os animais lá em Araci e agora ele tá vindo pra cá mais frequente, ele vai já tá começando a organizar. Eu vou começar a passar uns boi de esteira pra mim ver se dá pra ir além. Exato. Porque eu vi uns aí que começou e já tá bem adiantado. Então, o que é que falta em mim? Só dedicação. E força de vontade. E força de vontade. Eu vou começar porque eu gosto. Eu gosto. Agora, eu não sou vaqueiro. Eu não entendo nada disso. Verdade. Pegue qualquer um desses que tem aí dizendo que é vaqueiro e traga pra ver se ele conhece a metade desses arreios. Conheço. E aí? Tem um bando aí. Então, o que é que acontece? A gente vai começar fazer vídeo com mais frequência sobre o assunto. Agora a gente está dependendo muito da força de vocês. É claro que está crescendo o canal, graças a Deus, mas a gente precisa que cresça com mais frequência, né? Verdade, mais ênfase nos inscritos, nos likes. Por quê? Porque esses likes o YouTube entende que o vídeo está bom e vai botar na cara aí do pessoal. Vamos pessoal achar, né? Verdade. Então a gente pede. É um tira na moto e bota no pé. Adianta. Pede que vocês. Bora! E quanto mais agora, assiste, mais. É verdade. Né? Mas adianta. Agora vamos mostrar o. Vem aqui e segue nós para nós ver o animal. Aqui tem dois. Meu amigo, vai levar a palma agora, viu? Esse aqui é que o povo vai acompanhar. O Presente Beck.
Esse aí, ó. Esse eu peguei brabo. Esse aí brabo, a gente vai fazer. Igor vai fazer o processo de, de domação dele. Essa e a gente eu vou dar uma acompanhada pra depois a gente soltar o vídeo. É. Né, Igor? Essa aqui já é pronta, né, Igor? Essa aqui veio pronta, porém, veio, era pra mexer um pouco na boca, né? Aí eu tô mexendo nela e já tá bem adiantada já. Tem nome? Tá muito bonito. Tem. Qual é a largura dessa égua? Rapaz, o cara não passou de cego, vou falar aqui a vocês. Eu sei que o nome dela é Sandy. Sandy, quer ver? Bonito, essa aí. Essa aí é ruim. Tamanho bom, forte. Essa é no jeito que eu gosto. Parece que eu vou acabar tirando uns boi no dia do treino aqui, Wesley. Será, Zé? Nela não. Bora nós dois? Nela não, que na esquerda pronto já tá feito. Bora nós dois? Bora nós dois. Olha, nós vamos montar nos animais. Sandy Eternale Cash. Sandy Eternale Cash, viu? E, ó, nós vamos montar, nós vamos fazer a. Sandy Eternale Cash. Nós vamos montar nos animais pra nós passar o boi. E tu vai pegar no coisa e passar o rabo, dar o rabo pra mim. Não. Aí não. Mas não é assim que funciona? Passar o rabo não. Você vai bater a esteira. Então, se for assim, você vai puxar ou eu vou puxar e você vai dar o rabo pra mim. Não. Do boi, porra. Não, aí não. Você aí. Não faz não. Sabe por quê? Mas que nós vamos correr os bois, vai, não vai? Vai. Tá fechado? Tá fechado. Bati de ponta virada. Vocês estão vendo, né, promessa, galera? Promessa, promessa. Pra vocês correr, viu? Hã? Eu garanto meu lado eu garanto. Oh, Igor tá dizendo ali que os animais, vai botar os animais no grau pra nós. Eu não tenho, você sabe que eu nunca corri. Vou trazer meu carralo pra cá. E a primeira vez que eu vou correr vai ser filmado já pra ver. Se cair, caiu. Se cair na areia cavalo, mesmo. Seu cavalo, Zóia, é aquele que o senhor começou a pesar, né? Ainda existe? Tenho ainda, ainda tá correndo boi. Ainda tá correndo boi. Tu é doido. O carralo trancheiro. É, trancheiro? Trancheiro. Ah, trancheiro. Vou até dar ele pra aqui. É aquele que eu vendi, é aquele que eu vendi naquele dia escondido de tudo. É, aquele mesmo. Você não devia ter vendido meu cavalo. Se você rende meu cavalo, sei lá, pra mim o Brasil ia ter uma guerra. É mesmo. Porque eu monto naquele animal, eu tinha 3 anos de idade. Com 3 anos de idade eu já botava boi no chão e o que o povo se assombrava nos parques de vaqueado onde eu chegava. Com 3 anos de idade. Aí às vezes a gente conta uma história e tu... Ah, tudo que zóio conta é mentira, tudo que zóio conta é mentira. Mas eu vou ver se eu acho uns vídeos aí, eu correndo com 3 anos de idade. É capaz que acha mesmo. Pois é. Pronto, gente, ó. Vou botar a célula na água, deixa eu dar uma montadinha, mas dar uma mostrada aqui também. É, nessa aqui. Daqui a pouquinho a gente continua o vídeo, viu? Valeu, valeu, tamo aí. Eu acho que não chegou essa noite, não foi? O acidente. Chegou. Do caminhão. Teve acidente aí? Essa égua é arrumada aí. É, neto de líquido. É. Já tá pronto aí? É. Canhoteira de responsabilidade. Aí sabe dar rasteira no boi. Sabe, né? É de puxeta? É, de puxeta. Caveirou o caminhão. Ué, doido. Ó, vem trabalhar pra zóia aí. Vem, né? É, vem lá, arruma de burro pra zóia tosar. Ih, vai pro campo, Xavier, vem chegando ali. Ó, zóia, vem chegando os mulos ali, ó. Se eu quero ver ele entorar essas pestes, se eu buscar minha revólver ali. Tu tá vendo, zóia? Disse na entrada da porta pra mulher não ver. Vem, zóia. Olha. Tu tá vendo os mulos, tá chegando pra tu toizar, ó. Olha lá a galega quando vem com os mulos, ó. Eita. E valeu, viu? Eu toso. É. Se não tosar. Tu cobra uma taxinha aí, pô. É. Eu toso tudo. Ô pai, agora parece a cara de Gabi, não parece? Parece. A filha, a Gabi. É. Agora o tamanho é bom. É. Olha que boa caixa. O tamanho é bom. Sura, né? Isso é contente. Isso se brinca com o cabrista aí. Pensa que é contente. O tamanho de animal é isso aí. É, tem peso, pô. Nem todo boi dá certo, todo bezerro dá certo. Bonita, cara de Gabi, né? É, beleza, galera. Tá chegando os burros ali, a gente vai filmar as olhinhas tosando um ali, viu? Show. E aí, galego? Dá um oi aí que você tá sendo filmado hoje. Trouxe as mulas pra as olhinhas tosar, foi? Foi, agora. Ele disse que não vai tosar, não. Se ele não tosar, não tem nada, mas eu trouxe, ele tosa, garanto. Mas será que tosa? Tosa, aí eu confio nele. E aí, Zó, resolveu tosar as mulas do homem? Rapaz, de qualquer maneira, é um amigo que a gente considera, né? É. Tá pra mim é considerado demais. Tosa, e como é que vai dizer pai que não tem muito valor, não? Não, né? Um homem desse. Porque pode não prestar. Mas só anda mais eu, mas pra mim é. Então por que você gosta dele? Deixa de onda. Então vou começar. Eu gosto você, vagabundo. Você já falou pra mim que disse que não tem vizinho no mundo igual, não. Aí me ama. Você falou pra mim? Não, na marca de galega. Não queira aqui correr agora da. É. Tá certo, hein, pai? Você quer que amolou? Foi a vida toda. Pode ser direito pra mim, é homem. Até sobrar. Depois tosa de novo. Nunca foi tosado. Oi, vai tosar duas vezes. Não, pô, eu vou fazer outra vez. Ou você depois tosa de novo? E aí, galera, ó. Eu vou tosar uma vez só. Mulinha arrumadinha, tem outra ali.
O quê? Mulher amarro mesmo. Rapaz, você não viu o campo do Pernambuco? Aqui, ó. Oi. Quixabinha. É quixaba o nome? É morena. É morena. Não, não pode deixar quixaba aí. E essa aqui? É morena ou quixaba? Quixaba morena. É até moeda. Moeda. Moeda e quixaba. Quer que é hora? Fala pro povo que o pátio é aqui no Rubem Valeitá, ó. É ali, ó. Aqui, ó, galera. Vamos lá para o povo ver a pista. Aqui, ó. Aí, ó. Vamos dar uma organizada aqui, galera, ó. Dá uma passada aí, um trator aí, pra dar uma revirada nessa... Vai revirar a voz, né? E nós vai passar o gado. Eu vou correr um trem aí. Vai. Vou. No dia vai. Eu caí e entrega a Deus. Deixa vir outro pra tu ver o QT. É. Aqui ele sabe fazer a calada, que sentiu a sua... Aqui é o Aras do Igo, viu, gente? É o Aras do Igo. Tá em obra aqui, tá em organização aqui, vai dar uma mudada aqui. Tá fazendo piscina pra ali. É. Ó, e a riqueza do cantor tomou de conta. Tomou de conta. Ô, Igo. Oi. Passa aqui na minha frente pra tu mostrar a van, pô. Oh, a van, cara, que nós vamos viajar, que você comprou. Investimento pra duplo, não foi? Foi. Eu, nós não, tu que fez, eu não. Ah. Eu tô mais pobre do que... Nós dois. E aí, tá ali a bichona já, ó. Ah, nós só tá esperando as porteiras abrir. Pra nós botar pegado. Quando as porteiras ser assim, abriu as porteiras. Aí agora sim. Aí agora nós vamos plotar a bicha, botar um retrato nosso, vamos tirar essas barbas. Vamos tirar um pouco essas barbas nossas, dar uma ajeitada, dar uma pintada, uma coisa. É pra nós... Se alinhar, né? Se alinhar. Aí a bichona. Aí a bichona aí. Eita, que nós vai dar um. Nós vai dar uns cortes bons nessa bichona na boca de estrada. Boca de estrada, hein? Tu é doido. Eu dei um corte nela ontem aí. Foi? Foi. O sempre vinte é direto. Aí, galera, ó. É. Mas... Só falta botar a foto, né? Mas não, é o retrato. O retrato. Ó, gente, tem um splinterzinho aí. Boa, boa, torando aí pra nós. Só esperar Deus ajudar que mande essa doença pra puta que pariu, como diz Souza, como diz shampoo. Boto... Tá vendo, gente? Ó, quando botar umas fotinhas aí, nós fica até ajeitado aí num carrinho desse. É? Nós cortar o sertão baiano e sergipano e todo canto que chamar. Todo lugar. Mas tá pronto. Mas é pouco conhecido essas imagens nossas, mas tu. Tu é doido. Olha o caminhão do cantor. Olha, a riqueza do cantor tomou de conta. E é caminhão, se for boiadeiro. De amor, quero morrer agora. E sendo com vocês, não a qualquer hora. Com você aceito, não importa o jeito, tempo ou lugar. E se for de amor, quero morrer agora. E sendo com você, eu morro a qualquer hora. Morro aqui, morro ali, morro onde você quiser me matar. Chama na boca. Vai vir pro salão daqui, cimento Wesley, que se apresenta agora. Vem pra cá!